essa carteira do senhor? Enquanto. Já está prendido, então os dois em cima da mesa, eu coloquei os dois no avião e estão desligados. Está aqui o lacre e a sacola. Qual o seu Orlando, né? Orlando e a esposa. Orlando e a esposa, tá. Quem é Orlando? Orlando é o caseiro.